Programa do Natan pela Band, sejam bem-vindos a mais um programa do Natan, muito massa, no oferecimento da nossa CDCOR, Clínica Endoclinic, mais um programa do Natanzinho no ar e também no oferecimento da nossa Centro do Alumínio, loja 19 e também do restaurante Naoca e também da SP Construções e Incorporações, do Dr. Maurício Ferreira, o meu dentista número 1 do planeta e também da maior rede de óticas do Brasil, Óticas Vejas, hoje com o programa do Natan. Hoje tem o meu amigo Rafael, da superbanda Ravox, aqui no estúdio comigo. O Tennessee, daqui a pouquinho, vai falar de um show maravilhoso que acontece hoje. O encontro do Cidade Negra com 11h20, lá na piscina do Tropical Hotel, e você é meu convidado especial. Hoje também eu tenho meu amigo internacional, Heraldo Bandeira, que vai lançar esse CD pra mim hoje e vai fazer, é claro, um especial do Cazuza pro Natan aqui na Band, no programa do Natan. Também vou receber o meu amigo Ronaldo, da nossa JR Produções e Eventos. E também, é claro, essa banda maravilhosa que está perto aqui comigo hoje, nessa mistura de Os Fora da Lei com Oficial 80. Sobe o som, Adson! Sai de não, fica com o Natan, que estamos hoje recheados de atrações. Então, para começar, para cima, com muita alegria, com muita música, com muita descontração, juntos, together, aqui na Band, vamos curtir ele, o meu amigo internacional, Rafaelzinho. Se joga, Rafael! Aê, vamos lá! Todos os dias quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Todos os dias antes de dormir, lembro, esqueço como foi o dia. Sempre em frente, não temos tempo a perder. Nosso suor sagrado é bem mais belo que esse sangue amargo. Selvagem, selvagem.
que chega é da cor dos teus olhos. Começando bem o mês de abril, hoje é 2 de abril, hoje tem um grande encontro na piscina do Tropical Hotel, que é o show do Cidade Negra, e também, é claro, do show do 11 e 20, e a gente poder relembrar músicas como essas, com meu amigo Rafael da Ravox, que estava me devendo uma visita aqui, esse danado. Eu estava com saudade de vocês, todos vocês aqui. Thundercat! Oh! Tá vindo um evento novo, e quando é que tá chegando? E fala, né? JR Produções está fazendo aí, certo. O Ivo Moza, no dia 16... de abril, né? Agora, dia 16 de abril, tá todo mundo convidado, vai ter show todos da Ravox por lá. Aí. Vai ter a Ravox fazendo um acústico lá. Certo. Nesse pré-show maravilhoso que vai ter. Vai ser muito bacana, então. Esse show vai acontecer onde, Ronaldo? Fala pra mim. No Teatro Manauara, vai ser muito bacana. Ivo Mozart. Ivo Mozart. E a gente tá sorteando, gente, super bacana. Tem um recado dele aí? A gente vai ver o recado do Ivo e daqui a pouquinho eu volto. Se liguei. Fala galera, aqui é o Ivo Mozart e é o seguinte, dia 16 de abril todos estão sabendo que vai ter show aí em Manaus e o programa do Natan vai levar um fã pra trocar ideia comigo no camarim, então se liga na promoção porque vai ser demais trocar essa ideia com você. Tá vendo? Tá rolando a promoção aí do Ivo Mozart, se quer conhecer junto com o Natan ele no camarim junto com o Rafael, tá todo mundo querendo tirar foto com o novo cabelo dele? Gostou aí cara, estilo Bessola. Você agradeceu o Alisson? Muito obrigado. Ele não fez aqui. A cama, ele fez a casa, fez tudo. Fez tudo, hoje, né, Cris? Essa banda maravilhosa aqui, nosso parceiro de noitada também. Então, reforço o convite, todo mundo convidado, dia 16. Dia 16 de abril, no pré-show do Ivo Mozart. Eu sempre confundo o nome, é Mozart. É Mozart, tá todo mundo convidado, super bacana. E volta com a tua banda aqui, hein? Beleza. Aproveita, deixa as tuas redes sociais, da banda, tudo. Banda Ravox, R-A-H-V-O-X, é Instagram, Facebook, pode procurar que tá tudo lá. Muito massa. Sucesso. Volte mais muito vezes, obrigado, a casa obrigado é sua. Mesmo. Valeu. Valeu. Júnior, JR Produções Artística. Tem muita coisa bacana aí, tem uma programação maravilhosa. Valeu, Ronaldo. Obrigado aqui por estar aqui com o programa do Natan. E é claro, hoje acontece o grande show do Cidade Negra e também do 1120. E o Tennessee vai cantar pra gente agora e daqui a pouquinho eu explico isso tudo pra vocês. Se joga, galera! Salve, salve São Francis. Salve, salve Zona Sul. Johnny Jack mesclado na área. Eu sei que ela nunca mais apareceu na minha vida, minha mente novamente. Eu sei que o que ficou não desapareceu. A minha
minha vida muda sempre lentamente, como a lua que dá voltas pelo céu e mexe tanto com presente quanto ausente. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Não sou vidente, mas sei o rumo do teu coração. De cima, de cima, de cima. Permita que o amor invada a sua casa, coração. Que o amor invada a sua casa, coração. Que o amor invada a sua casa. Caia, não vaia, não caia nada, falha. E corta a sua carne, só pra todo o que você precisa descobrir. Eu sei que ela nunca mais apareceu na minha vida, minha mente novamente. Eu sei que o que ficou não desapareceu. A minha vida muda sempre lentamente, como a lua que dá volta. Céu mexe tanto com o presente quanto o ausente. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Não tô vidente, mas sei o rumo do teu coração. Cima, de cima, de cima. Permita que o amor invada a sua casa, coração. Que o amor invada a sua casa, coração. Que o amor invada a sua casa. Aqui na Band, Johnny Jack mesclado. Tirei até o casaco, meu irmão, pra falar com você. Curti a camisa, olha. Você tá bom? Que saudade tudo de tu. Tudo trunks de cima sempre, né? É hoje o show, cara. Como é que tá a preparação? Daqui a pouquinho todo mundo convidado. Esse encontro do 11:20 Cidade Negra e Johnny Jack mesclado, né? Vai ser bacana esse encontro daqui a pouco, né? Expectativa o melhor possível aí, né? Cidade Negra, uma data que não vinha, mas tá aqui hoje já com a gente. Daqui a pouquinho tem show. 11:20, todas as vezes que eles vieram, a gente fez o pré-show. Legal. E a Johnny Deck está sempre pilhada aí para fazer som, compartilhar essa vibe. E é uma vibe super bacana, animada, alegre, divertida com você, porque é o reggae nosso, original da terra, né? Genuinamente amazonense, não é? É isso aí. A gente fala que a gente faz reggae de rua justamente por isso, sabe? A gente não, eu não segmento música. Para mim é difícil, né, falar sobre... Ah, eu sei que eu faço música com os meus amigos de infância e quando a gente se encontra, a gente faz aquilo. É reggae de rua porque uma rua não tem fim, entendeu? E a gente quer estar livre para estar compartilhando vibe com a moçada e deixando aflorar essa musicalidade na gente. Valeu, então vai ser clima de luar hoje em frente à piscina. Sensacional. Tá todo mundo convidado hoje, então daqui a pouquinho, para você que não comprou seu ingresso, gente, tem pouquinho ingresso, você tem que correr hoje, vai ser muito bacana o encontro, esse grande encontro do Cidade Negra com o Johnny Jack, também com o 11:20, vai ser muito massa. Eu já vim aqui no clima, aqui, do Bob, não pode faltar Bob no repertório de vocês, não, né? Não pode, não pode. É que nem Raul, entendeu? Pra mostrar do rock aí. Entendeu? É que nem Raul, não é? Não pode ter... Né? Se a galera não pede, a gente mesmo pede, entendeu? Pô, vamos tocar Bob, bora, então. E vai nessa vibe, com certeza. E é sempre legal esse grande encontro com os artistas e esse respeito e o carinho que as atrações nacionais têm com vocês também, não é? Pô, a gente nessa longa estrada aí, não que a gente seja velhinho, né? Que a gente começou cedo mesmo, todo mundo com 15 anos aí, mas a gente já tocou com muita gente de fora, também já teve a oportunidade de fazer algumas viagens aí. E é legal essa interação que rola, essa troca de ideias, esse respeito. A moçada reconhece aqui que no Norte aqui a gente é resistência também. Legal. Justamente com outras bandas aí de Belém. Salve, salve, Emandiá. Salve, salve, Reggaetown. A gente está junto representando o reggae do Norte. Então pronto. Dá para fazer mais um pouquinho para a gente ir para o intervalo comercial? Dá sim. Claro, dá. Fazer Johnny Jack mesclado aqui, ó.